Eu finalmente consegui rodar os 50 bambolês na minha apresentação e vou mostrar pra vocês. Esses dias vocês têm acompanhado eu treinando pra rodar os 50 bambolês, afinal meu máximo eram só 40. E agora eu tomei coragem e fiz na apresentação, então fiquem agora com o vídeo. E ela chega ao ponto máximo da apresentação. Ela vai girar 50. 50 bambolês ao mesmo tempo. Uou! Agora eu quero ver. Rebola, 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 valeu! Quem gostou? Faz barulho!